Olá pessoal, como estão? No Mais Dicas de hoje nós vamos trabalhar os componentes de produtividade da soja para verificar a possibilidade de chegar aos 100 sacos de soja por hectare. Como é que isso funciona? Nós precisamos, dentre os componentes de produtividade, precisamos do número de plantas. A gente tem na imagem aqui uma planta, né? E como é que essa planta tem que ser para chegar aos 100 sacos de soja por hectare? Ou seja, todas as plantas da minha lavoura têm que ter essas características ou características médias próximas a essa. Vamos perceber que em uma planta eu tenho que ter pelo menos 60 vagens. Olha, isso é um número expressivo. 2,2 grãos por vagem é uma média bem realística e 182 gramas a cada 100 grãos. A partir daí vamos multiplicar isso pelo número de plantas que nós vamos ter por hectare. Nesse caso eu estou falando de 250 mil plantas por hectare. Então cada uma das 250 mil plantas nós temos que ter essas características. Qual é o componente que mais altera a produtividade de grãos? É o número de vagens, e aí nós temos que realizar manejos para reduzir o abortamento de folhas e reduzir o abortamento de vagens. Com isso, nós temos chance de chegar próximo a essa produtividade. E esse número de plantas final, de 25 plantas por metro quadrado, ela vai sofrer, vai ter influências de outros elementos, como bióticos, abióticos, de manejo, ambiente e o valor cultural da semente. Então, com isso, logicamente, tu vai ter que ter uma população inicial um pouco maior para poder chegar a esse número de plantas. A manutenção, a produção e manutenção dessas 60 flores e que vão dar origem a 60 vagens, depende muito da conservação da tua área foliar e da que cada uma dessas folhas sustente um racimo com algumas vagens. Aí nós vamos conseguir chegar a essa produtividade. Porém, se nós perdermos por doença, por fatores ambientais, folhas baixeiras, nós vamos reduzir essa nossa produtividade de forma bastante intensa. Obrigado e até uma próxima Dicas.